ônibus está lotado, passou abarrotado, não sei se isso é mal ou bom. Você foi na faculdade, saiu da faculdade, não sei se isso é mal ou bom. Estar apaixonado, depois estar casado, não sei se isso é mal ou bom. Você tem mais trabalho e menos vadiagem, não sei se isso é mal ou bom. Quem quer saber? O que saber? Tem que saber. Sabe? Estou desprogramado, sentindo-me excitado, não sei se isso é mal ou bom. Mas no fim de semana não vou sair da cama, não sei se isso é mal ou bom. De noite um yakisoba, sushi com sashimi, mas isso sabe-se que é bom. Saquei com marshmallow, um furo no chinelo, enfim, se não for mal é bom. Quem quer saber? O que saber? Tem que saber. Sabe? O tempo está lotado, passou abarrotado, não sei se isso é mal ou bom. Você foi na faculdade, saiu da faculdade, não sei se isso é mal ou bom. Estar apaixonado, depois estar casado, não sei se isso é mal ou bom. Você tem mais trabalho, menos vadiagem, não sei se isso é mal ou bom. Quem quer saber? O que saber? Tem que saber. Sabe? Quem quer saber? O que saber? Sabe, quem quer saber, o que saber, tem que saber. Renato Teixeira vai estar amanhã no Projeto Pantanal Alerta Brasil, ao lado do Guilherme Arantes e do Almir Sater. E a gente conversa agora um pouquinho com eles. A gente só está esperando ele chegar aqui, sentar. Vamos lá. Renato, a sua música continua com aquela linha assim, ecológica, aquela coisa suave, tudo isso. Agora, como é que fica essa música que não toca no rádio? Bom, ela não toca no rádio, mas também não é assim, ela também toca um pouco. Existe um grande público, existe um grande público para esse tipo de música. Quer dizer, os shows que eu faço são sempre bastante concorridos, né? Vai bastante gente, as pessoas gostam. Então é uma música que ainda, eu acho que está vendo, é uma questão de tempo para ela realmente chegar e se colocar e se impor e passar a tocar normalmente nas emissoras. Quer dizer, ela independe então de tocar ou não no rádio. Quer dizer, você vai fazendo seus shows, gravando seus discos normalmente. Eu acho que a música independe, claro, do veículo. Ela vai existir sempre, né? Agora vamos dizer, se você morasse num lugar parecido com esse nosso cenário aqui atrás, com esses predinhos e tudo isso, e não num lugar parecido com um sítio que tem macacos no quintal e tudo isso, que cara ia ter a sua música? Eu não sei, eu acho que as circunstâncias assim de onde você mora, se você mora no meio da cidade ou você mora no retirado, não muda muito. Porque eu acho que quando a gente compõe, a gente sai um pouco de sintonia, você sai um pouco do lugar onde você está, né? Eu pelo menos sou assim. A música vem de um jeito muito engraçado. Então, em qualquer lugar que eu tiver, ela aparece. Então não muda muita coisa, não. E é nesse sítio que você faz jingle? É, pra você ver como é que é, né?
só para confirmar. Pois é, faço jingles lá também, Luciano. Mas também já morei bastante aqui na cidade, e o que aconteceu é o seguinte, eu fui embora porque realmente não estava aguentando, estava precisando de uma vida mais tranquila, né, de viver num lugar mais sereno, né? Estava um sufoco danado aqui morando na cidade, difícil. Para mim é difícil, eu tenho uma personalidade, eu sou um cara mais pacato, mais calmo, eu gosto mais de silêncio. E para você, que cara hoje tem a música popular brasileira? É, uma cara muito boa, sabe? Ela sempre foi uma moça muito saudável, muito bonita, né? É, a história da música brasileira, se for... As pessoas que conhecem sabem que é muito rica, muito... Né, muito fértil em grandes compositores, em grandes cantores. E, como sempre, muito saudável, muito bonita, né? Obrigada, Renato.